temporal de mais de 3 horas provocou danos principalmente na região central do município. Diversas ruas foram alagadas, famílias perderam itens pessoais e houve queda de um muro. Um levantamento está sendo feito pela Defesa Civil Municipal e até o momento, pelo menos em 45 casas tiveram registros de alagamento. 3 famílias ficaram desalojadas por cerca de 2 horas. A chuva que atingiu 8 bairros do município foi de 74 milímetros. A Defesa Civil deve entregar um relatório com os estragos ao prefeito municipal para que algumas medidas sejam tomadas, entre elas o desentupimento de bueiros.